Um policial militar foi assassinado a tiros na zona norte de Teresina. A suspeita é de que uma briga de trânsito tenha motivado o crime. O policial Erinaldo Alves da Silva, de 34 anos, foi assassinado na noite desse domingo no bairro Mocambinho, zona norte de Teresina. Segundo o DHPP, Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa, uma briga de trânsito é a principal via de investigação para o assassinato do policial militar. É, porque segundo consta, ele estava na casa de um amigo, comemorando lá, um amigo de longas datas, e quando foi por volta de 20, 21 horas, ele resolveu ir embora. E ao sair, ele deu uma ré no veículo e alcançou uma moto, bateu em uma moto. E saiu, acredito que ele nem percebeu, né, essa batida. E aí o dono da moto, o suposto dono da moto, veio, levantou a moto, subiu na moto e passou a persegui-lo. E a uma distância assim de onde ele estava, uns 500 metros, efetuou disparo de arma de fogo. E foi efetuado um disparo no para-brisa dianteiro e outro na face do policial à altura do nariz. E aí ele teve morte imediata ali, né? De acordo com o delegado Bareta, coordenador do DHPP, a polícia está em busca do suspeito de praticar o assassinato. Eu acredito que nas próximas horas a equipe diligente da Delegacia de Homicídio Norte 1 deverá identificar esse indivíduo e a gente ter as características e tomar as providências cautelares necessárias. Erinaldo era natural do município de José de Freitas, lotado na cidade de Água Branca, que fica a 100 quilômetros da capital.